Vai, mano. Aqui, ó. Ah, isso aqui já era visto que nós ia cair nessa areia. Ah, valeu. Obrigado. Não. Deixa eu ver. Ai, ai. Não, não vai cair. Não, não machucou. Nossa, caiu em cima. O que caiu em cima? Ai, que calor. Hã? No teu pé? No teu. Não, mas ele é na areia. Ainda bem que foi no fofo, né? Vamos pra mais um tombo. Isso era visto, né? Vai, ali passa. Vai, não vai cair ali, é quando tem um monte de areia. Ainda bem que é na areia. Nós vamos voltar aqui de novo ou não? Ah, mas eu não sei qual que é o caminho, hein? Nossa senhora! Um desse aí, ó. Tem mais um pedaço ainda, né? Eu acho que tem. Desgrama.
E ali? Não, aqui tá bem. Tá bem macio. Nossa senhora. Será que tem água aquela bagaça? Será que tem água ali? Não entendi.